I'm very happy to we can cooperate with a superstar. Right now, the people of Mozang, they are not only know that Angelo is number one. Right now, we are two number one. What? Number one, Angelo Brand. And the number one, superstar. We cover it together. Yes. So that is a more stronger and the more younger, much more popular for this market and for the Mozambique. Today, I'm very thank you, the Madam Malene, to like our product and like our business to cover it with us. And in the future, I hope we can make a big different views of beauty and furniture. Bem, é uma empresa de biotecnologia, bem estabelecida na China, existe há mais de duas décadas na China, está comprometida com a inovação e aquilo que é a saúde do ser humano. Estamos em mais de 30 países ao nível de todo o mundo, só em África, a gente está em 12 países. Temos cerca de 67 licenças de vendas diretas, patenteadas pelo Ministério do Comércio da China, e temos também cerca de 37 licenças vindas do Ministério da Saúde chinês, que patenteiam os nossos produtos. Podemos perceber a qualidade que os mesmos têm e acreditamos que vai ajudar muito, especialmente em África, para aqueles que aderirem a esta plataforma, para aqueles que aderirem a este modelo de negócio, que não só vem para oferecer dinheiro, mas em primeiro lugar vem para oferecer saúde, bem-estar e beleza para todas as pessoas. Escolhemos a Marlene por ela ser uma pessoa do povo e o nosso negócio é do povo, não tem uma distinção de classes sociais, é para pessoas de nível de classe social alta, média e baixa. E sabemos que ela é uma cantora que ela engloba todas as classes. Marcos para Angel, aqui em Moçambique, e ter a ela por ser uma cantora do povo, escolhemos a dele. Né? São várias cantoras moçambicanas que nós temos, mas nós olhamos para ti como uma pessoa que pudesse identificar a nossa marca. Esse modelo de negócio nós trabalhamos com todo tipo de pessoas, sem ter que escolher raça, entre níveis sociais. Então, para aquilo que esteja apresentado nas suas músicas e por ser uma pessoa humilde, assim, nós escolhemos. Então, esperamos que de facto possa nos ajudar a elevar essa marca, não só em Maputo, mas sim em todo o Moçambique. Obrigada por ter aceito fazer parte da Angel, a HZS. Escolhemos a dedo, mas também tinhas tudo para dizer que não quero. Mas aceitaste porque és uma mulher humilde, uma mulher de Deus. E entendeste que a Angel não é sobre só ganhar dinheiro, mas é sobre impactarmos a vida das pessoas, consumindo os produtos e mudar a vida das pessoas. É aquilo que nós, como a Angel, vimos em ti. Nós temos acompanhado as suas redes sociais, o trabalho que você faz. Todo mundo ama a Marlene, todo mundo gosta da Marlene. E nós temos acompanhado a tua carreira, nós desde criança, desde a infância, estamos a crescer, a acompanhar a Marlene. Então, estar aqui na Angel conosco é uma grande satisfação, é um marco, é uma grande alegria. Seja bem-vinda à nossa casa e fique à vontade, porque a casa agora é sua.